Olá meus caros amigos, estava agora aqui na madruga negociando, né, com esse sistema aqui criado, o Evolution, tá? Negociando em alguns pares aqui, em cinco pares. E eu quero mostrar para vocês aqui rapidão. É um vídeo bem curto, né? Geralmente meu canal tem vídeos longos, mas é um vídeo bem curto, onde eu vou fechar aqui, tá? E vou abrir novamente. Eu quero que vocês deem uma olhadinha no histórico aqui de ontem de madrugada. Até esse momento, são 2 horas da manhã agora, pra gente dar uma olhadinha aqui em como tá o histórico, tá? Eu vou trazer devagarinho assim, não sei se vai dar pra focar bem aí. Eu comecei a 1h55, aqui, ó, tá? Então vamos contar comigo aqui, ó, quantas vitórias? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. E aí, eu tive uma, nove, né, uma sequência de 9 vitórias. Aí, eu tive duas perdas aqui. 9 a 1. Um, 9 a 2. E aí, eu segui depois de noite. Né? Hoje à noite. 9. Cadê? Que 9 a 2. 9. Então, vamos lá. 9. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 18, 19, 20A2. 20A2, com essa última sequência de 12 vitórias consecutivas. 20A2 trabalhando com o Evolution. Perfeito, né? É isso aí, pessoal. Uh, quem quiser aprender, quem quiser receber um treinamento de como utilizar, entrem, entre em contato aí pra gente estar tá conversando. Vai ser uma honra aí estar tá conversando com vocês, tirando qualquer dúvida e a gente aí estar tá aprendendo, claro, juntos, tá bom? Sucesso a todos aí, forte abraço aí aos meus seguidores do canal, aos inscritos, tamo junto galera, valeu!